A palavra ventos pode ser feminina ou masculina. No entanto, a palavra chifre é sempre feminina. Assim, gramaticalmente, na concordância de gêneros deles, refere-se a ventos e não chifres. Eu leio de Daniel, capítulo 8, onde reside uma grande polêmica quanto à origem do chifre pequeno. Aquele que faria guerra contra o santo e os venceria. Aquele que lançaria o santuário por terra, eu pisaria. Afinal, foram descendentes de antigo Epifânio? Ou foram guerras que redundaram no surgimento de impérios mundiais que assolariam a verdade e os santos? Bom, esta é a obra Daniel e Apocalipse, a batalha final. Eu já sei que muita coisa foi escrita sobre Daniel e sobre Apocalipse, mas eu creio que não nessa espessura. Um livro com quantas páginas? Com 142 páginas. Um livro fino. E aí alguém pode pensar, mas Silverino, como você conseguiu comentar Daniel e Apocalipse em um livro tão fino? Bom, o livro Testemunhos para a Igreja e Ministros Evangélicos, na página 117, a irmã White diz que o livro de Daniel e Apocalipse deveriam ser impressos juntos e ser introduzidos poucos comentários. E justamente foi isso que fizemos. Botamos o livro de Daniel e Apocalipse impressos juntos. E no final de cada livro, introduzimos um pequeno comentário, tá vendo? Daqui até aqui. E muitas referências, muitas referências. Qual é o objetivo com este livro? É que ele seja um livro evangelístico. O nosso objetivo é passar esse livro ao menor preço possível, e a proposta vai estar num preço promocional de R$6,00, para que o máximo de pessoas possam ter acesso. A irmã White fala que nos últimos dias estes livros, Daniel e Apocalipse, cumpririam um grande e importantíssimo papel no alto clamor. Então o nosso objetivo foi tecer comentários assim, objetivos, específicos, direto ao ponto. Então, se você deseja receber, entre em contato. É um livro evangelístico, então é para presentear, é para... doar para as pessoas. E esse preço de R$6,00, na verdade, é um preço promocional. Depois ele vai se atualizar para R$8 ou R$10. Mas se você deseja receber o quanto antes este exemplar deste livro exclusivo que nós lançamos, Daniel e Apocalipse, entre em contato conosco e faça o seu pedido, tá? A caixa fechada vem com 70 ou 78 unidades, eu não me lembro. Então, se você quiser pegar uma caixa, melhor ainda. Vai ser um livro que vai estar andando de mãos dadas com o livro O Grande Controvérsia. Então, se você quiser presentear este livro com O Grande Controvérsia, seria um casamento perfeito, tá? Então, não demore a fazer seu pedido. Ele tem, como o Rafa vai mostrar para vocês, imagens ilustrativas coloridas, tá vendo? Ó, as igrejas, 7 igrejas. Então, são comentários simplificados de Daniel e Apocalipse, no entanto, com grande relevância e com aplicações para os nossos dias. Tá? Ele vai ter também tabelas ilustrativas como essa, entre outros detalhes importantíssimos. Vamos ver mais o quê? Daniel 4. Por aqui deve estar a estátua de Nabucodonosor. Será que tem, rapaz? Estátua? Acho que não, né? Então, as imagens vão começar aqui, ó. Ah, tá aqui a imagem. Então, se você quer ensinar a um filho, mesmo que não tenha muito conhecimento do Apocalipse, você pode ir falando e apresentando as imagens, os anos, os nomes dos impérios. Que Deus possa abençoar cada um de vocês e faça a sua reserva, porque nós não fizemos muita quantidade. Então, vai acabar logo. Que Deus possa abençoá-los e nos ajude também divulgando esse vídeo. Deus tem levantado um poderoso exército de homens, mulheres e crianças. E estas pessoas Ele deseja usar para que o mundo seja unido e avance em um alto clamor. Por isso, juntos avançaremos!